Oi, deu vento pra danar aí. Deu vento pra pé. Aí estão com tudo aí, então. Eles estão aí, tá um gás. A gente ia passar o gás, se aguentar o rio, que iria caminhar pra lona. Se pegar hoje vai ficar meio difícil. Aí vamos naquele dia podendo divulgar logo, né? Os vaqueiros, pra tá dando a fama os vaqueiros, né? De lá pra cá. Não, não. Oi? Aquele não presta fama, não. Prestam. Quem dá nome a Deus, não dá terra não. Não, mas é. Só vai permissão do Jesus. Aí, ó, viu? Não, mas. Mas é bom, rapaz. A coisa é mais calada. As carras lá é show, né, bicho? Aberta assim que eu cheguei. Pra poder pegar uma. É. De pequeno. É massa. É por causa da luta. Isso aí, ó. Os aqui estão ansiosos, ó. Tudo esperando na carreira. Neném do Queira tá doido pra abrir as portas das esperanças aí, ó. Pessoal passar. Fé em Deus e nessa mãezinha que eu carrego no peito por dentro e por fora é muito grande. Só sabe eu que ando com ela e ela que anda comigo. Tá chegando a hora, adrenalina, viu? Show! Show! Se liga, seu Adelso! E aí, Ney Pereira? Todos preparados? Dia 11 nós estamos lá, se Deus quiser. Show, show. Nós chega cedo. Convidar a todos mais uma vez aí para o dia 11 lá no Cinto Bom Jesus. Uma grande pega de boi pé de porteira para o dia 11 de dezembro agora, com uma premiação de R$10.000. Pronto! Caguei não, sério! Primeira, né? Primeira! Primeira. E aí? Foi é diferente. Tocar, abrir a clara. Porteira. E as cabas, beleza, né? Beleza. Hoje o negócio tá diferente. É isso aí, ó. Segura, menino! Olá! Agora chegou a hora de separar o menino dos homens, vamos com o menino. Vem Deus e Nossa Senhora! Seguinte! E aí, major? Show! Show! Amém! Segura, menino! Segura, menino! Ei, vai, João! Aí tá certo! Bora, Gagá! Bora! Aí tá certo, aí tá certo! Aí show, hein? Olha aí! Parou! Parou! Fim do ar! Olha o nega com lá atrás! Rapaz, olha a história de renda aí! Ó.
Você tá entendendo? Você tá fechado ali, ó. Eita, mané! Show! Dimas! Uma cervejinha lá. Aquele abraço. E a galera aí, ó. Isso aí, galera, ó. Hoje aí, 54ª carreira da Vaca Viadinha. Vaqueirama de Serrita, Cedro e Barbalha. Isso aí, organizado aí da Vaqueirama. Nós estamos aqui. Aqui é agora chega da frente. Não dá muito próximo ainda, dá muito demais. E agora dá pra voltar na frente também. Rapaz, eu digo aqui o seguinte: olha o Raqueirama, olha o Raqueirama. Pau a pau, pau a pau. Olha o rapaz aqui, ó. Aí. Se ganhar, ele vai pagar 26. Olha aí, pessoal, como é que tá o clima hoje aqui? O negócio aqui tá. Tudo bom, né, Geraldo? Isso aí, ó. Muita gente hoje aqui. O pessoal já estão ali dando uma olhada na viadinha. Tudo bom, né? É isso aí. Os vaqueiros aqui também estão aguardando a vez deles. É isso aí. Oi. E aí, garoto? Olha aí, segurando a Nossa Senhora aí. Tá certo. Muito bem. Tudo bom, né? Acho que tem mais gente dentro do mato aí do que a gente queria hoje. Tem. Tem, com certeza. Primeira, né? Granito. É eu mesmo. Olha o menino aí. Primeira. Esse bonézinho aí, ó. Conhece. É, que diferente. Primeira. É sem cabelo aí, não. E aí, rapaz? Aí tem câmera já. Primeira, né? O rapaz já postou 500 agora, foi? Foi. E aí, Major? Olha o droninho aqui, ó. Isso aí, pessoal. Hoje aqui tá diferente. Primeira, né? Vanderson, tá aqui um vaqueiro rei de 30 anos, aí ó, fala aí, fala aí. 30 anos de profissão? É meu parente, esse cabo aqui, tu não é filho de Geraldo? De Adelso. Adelso, cadê ele? Tá ali.
caminhando aqui. Tá aí no meio do mundo do povo aí. Tá. É, residente aí, ó. Manda um alô pra Netão. É nosso parente. Alô pra quem? Oi. Manda um alô pra Neto. Que tá... Alô, Neto. Meu filho, você quer vir pra cá, demora mais um dia. Ajeita, vamos ajeitar seu cantinho pra quando você chegar, tá sossegado. Tá no jeito, hein? Tá no jeito. Isso aí. Ei, Netão, aqui é desse jeito, ó. É cheio de derramando. Valeu, Vanei, foi bom. Mira. O alôzão pra quem lá mesmo? Ah, é sim, Netão e se Sabino e Pedro Sabino. Ó, se os cabas não pegam hoje, em janeiro nós vem pegar ela montada numa poica. Ixi. Eu digo, essa poica aí é da boa, viu? Valeu. Ei, poica já tá cara, imagina uma dessa daí, né não? Mira, né? Meu amigo Vanei! Show, né? Show. O vaqueiro da última foi nós, né? O último vaqueiro a correr a vaca viadinha aí, os meninos. Vou só assistir. Tá certo. E aí, Major? A primeira aí, já botou as pernas. Vai correr mesmo? Vou correr o boi lá. Filma lá o boi pra eu correr. O grande azul lá. O fumação? É o fumação. Aí tá certo. Chama o Paulinho, vai bater lá no rio, Tô dizendo a tu. Pressão, viu? Pressão, é pressão, é pressão. Bora uma corné. Nego Viagens e Encomendas aí de Juazeiro hoje aqui apresenta a personalidade forte. Bora uma vaqueirão ali da região de Granito ali. Botando topado. Olha o Heitor do Galo. Maria para oferecer a nosso bom Deus e a Nossa Senhora Aparecida. Para que nos livre esses cavalos que os vaqueiros estão montados e que abençoe Nossa Senhora Aparecida, que consagre seu manto sagrado a todos esses guerreiros que estão aqui para desafiar a vaca viadinha. Sem respeito à vontade de Deus. Chegou o nosso momento de sair a oração, então vamos todos orar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha o nosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O vosso cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Para desafiar a vaca viadinha. Se for para a corda aqui, muito obrigado, meu Deus. Se for embora também, muito obrigado, meu Deus. Nós queremos a folha com a tua permissão, meu Deus, e minha mãe Aparecida. Ei, para aí, para aí. Para aí. Pronto, pessoal, vocês que estão de pé aqui, tiver é só afastar vocês para trás. Deixar os vaqueiros aí agora, não era brincadeira, agora é verdade. É brincadeira, é verdade, pessoal. Vamos para trás, pessoal. Vamos liberar. Pessoal, para aí, de medo. Isso aí, vaqueirão, agora sim. 54ª aí, carreira da vaca viadinha. Vaqueirão aí. Serrita, Barbalha, né?
Serrita. Barbalho e Serrita, não tem ninguém no set não, nem o vaqueiro do set não, né? Tem os patrocinadores. Tem os patrocinadores, é isso aí. Então a partir de agora você vai ficar com a carreira aí, os meninos. Estão fazendo os testes. E é isso aí, bora lá, né, meu patrão? Bora lá, meu velho, bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. O drone não acompanhou hoje, não, naquele dia deu certo. Cantando eu faço um convite a toda classe vaqueira. Que tem cavalo ligeiro, chapéu, gibão e perneira. Organiza sua equipe, vá à Serra do Araripe pra Fazenda Pitombeira. Faço um convite a vocês em nome de Paulo Ribeiro pra vir pegar viadinha. A vaca dos pés ligeiros se tornou muito afamada, porque tá acostumada a dar cambão em vaqueiro. Ei. Em Exu, no Pernambuco, a terra do Gonzagão, tá correndo viadinha, assombro da região. Leva madeira no eito, vaqueiro não tem direito de nela passar a mão. Ei. A viadinha faz cena na Fazenda Pitombeira, de seu Edilson de mocinho, gente boa de primeira. Paulo, seu dono, falou que ela já completou 49 carreiras. Ei. Os dois primeiros vaqueiros que enfrentaram a viadinha, seus cavalos são ligeiros, mas ela saiu sozinha. Dois afamados parceiros, grande Chiquinho Vaqueiro e o famoso Zé Galinha. Ei. Das cidades que vieram vaqueiros pra competir, foi Granito, Bodocó, Araripe e Pubi, Morelândia, Marcolândia, Trindade, Oricuri. Oi. Vaqueiros de Santa Maria, da Boa Vista e região, vaqueiros do Ceará, que tem fama e tradição, vieram pra lhe amarrar, mas só fizeram espantar, suas carreiras foram em vão. Ei. Viadinha tem história de enganar os vaqueiros, sagaz e misteriosa, pinta de boi mandingueiro. É um tipo de espécie que na mata desaparece, ninguém sabe o seu roteiro. Oi. De Belém, de São Francisco, Joel Paiva representa uma equipe de vaqueiro que qualquer parada enfrenta. Disse a vai que é catingueira, 49 carreira, mas não completa as 50. Ei. Nesse dia 24 vai ser grande a repercussão, pelos planos dos vaqueiros, viadinha vai pro Mourão. Se eu tiver presente eu canto, e o canal de Valnei Santos fazendo a divulgação. Ei. Essa vaca faz sucesso, tornou-se grande atração, boi salgadinho virou rei em Guaraci, o seu chão.
E Exu terra querida, Viadinha é conhecida, rainha do sertão. Quero mandar o meu abraço a toda a vaqueirama da região de Exu, em nome do nosso amigo Paulo Ribeiro, proprietário da vaca Viadinha, e o nosso amigo Edilson de Mocinho, proprietário da fazenda Pitombeiro. Um abraço. E tem torcedor da vaca também que tá mais ele junto e misturado aqui, ó. Vaqueirão aí, ó. Tão junto aí, viu? Dinheiro, hoje fizeram a organização aí também, não foi? Não valeu nada. Valeu, patrão. O valor da aposta pra mim não valeu nada. Não valeu nada. Foi o tanto de amigo que eu sei que eu tenho. Meu amigo Valdeir Santos, tá aqui abraçando Paulo Ribeiro, do jeito que eu abracei ele quando nós chegamos pra desembarcar os carros, tô abraçando e parabenizando ele. Dizendo a ele que se a vaca dele tava comendo capim, pode dar ração, porque ela merece um saco de ração por R$200 todo dia. Porque eu sou um dos apostadores, nós apostamos em 4. Eu fui um enfrentante e parabenizo ele, porque nós viemos pra cá porque gosta. Perdemos 10 mil, mas isso aí pra nós não é porque tem dinheiro não, nós temos fé em Deus e coragem de trabalhar. E a vaca... Quem acha que a vaca viadinha não tem forma como eles dizem que não tem. No Sergipe, eu sei que tem vaqueiro, o pessoal diz que aqui pode ir Sergipe no meio, certo? Sei que lá tem vaqueiro bom, de nome. Agora em nosso Nordeste aqui tem vaqueiro melhor do que o Rio, lá não tem a condição para fazer com o Rio da Fala. E eu quero agradecer a toda a torcida, a todos os amigos que vieram juntamente com a gente, deixaram seus fazer para estar aqui prestigiando a nossa porta, a classe vaqueira. Quero mandar um abraço, os que não podem estar presentes, meu amigo Leandro Braz, lá na cidade de São Paulo, meu primo Edson, lá na cidade de Missão Velha. Quero mandar um abraço ao vaqueiro Adriano de Trindade e a todos que estão aqui, vieram torcer por a classe vaqueira, que é a torcida da vaca Paulo Jadinha. E os outros, nós rodamos mais de 100 km. Um abraço à equipe Souza União, a todos que estão presentes. Parabéns aí. Parabéns, Paulo, aí. 54 carreiras aí, invicta. Tá muito feliz, né, Paulo? Vaqueirão, conserviu aí a vaca de Paulo, foi-se embora mais uma vez. Hoje completa 54 carreiras e a vaca está à disposição para qualquer um. Vaqueirão de Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba, pode vir com a vaca do homem, que a vaca do homem está pronta para vocês. Obrigado. Isso aí. Cadê Chico Brechó? Cadê Chico Brechó? Tu viu o que ele disse? Vamos tirar foto. Depois de andar a casa viada, tá chegando no curral. Já vai pro curral. Depois chegar a casa viada, tá chegando no curral. Será? Já. Ali, olha essa vaca, queremos revoltando. Primeira, né? Mas era uma carreira bonita, então parabéns. Nós estamos aqui presentes, viu? Já quer ter. Isso aí, ó, o pessoal tá só na expectativa aí. Sentava outro. Os cabos aí. Saqueiro. Eita, vai correr a outra agora ali. Bora, né? Alô, só pra turma do desmanteio, lá daqui mesmo. A raca da nossa porta foi embora, mas eu nunca torcerei contra a raqueira. Sempre eu torcerei pro raqueiro. O raqueiro que corra salgadinho, raqueiro que corra a raca riadinha, sempre torço por ele. Pode ir embora, mas eu continuo sendo fã de toda a classe vaqueira. Vamos torcer pelos outros. Ei, valeu, achei um ovo lá no caminho. Que é aquele rolê? Esse é do cavalo. Eu tava torcendo por a riadinha, agora é por os vaqueiros. Vocês viram, é bonito. Vocês vão ver que eu carro numa carreira da bexiga, essa paluz e esse. Isso aí, vaqueirão.
E aí, Major? Primeiro, né? Só parte de luz. Prestigiando hoje aí, né? É que na América tem uma aqui, um lá, ó. Vinha marcar presença. Só parte de luz. E aí, rapaz, beleza? Beleza. Aqui perderam, perderam ali. Aqui é o famoso abridor de lata. Aqui é que nem leão, só, do pica-pau. Aqui é a boa lata. Isso é tu, pica-pau. Foi embora. Mostra, cara. E aí? A festa tá boa. Festa onda, né? Manda a placa no YouTube que anda pra nós ver. Vamos trazer lá, vai pra apostar. O boi deu cambão de novo? O boi foi embora. Ei! Deu bordado já perderam? Já perderam. E aí, cabos, beleza? Bora, Marlon. Valeu, valeu. E aí? Sentar o dedo no canal do homem que é história, nego. O boi bordado passou e a raca passou melhor que o boi. 54 carreiros vivos. Olha aqui, um carro correu o boi fundo massa agora. Vai correr mesmo, né? Rapaz, eu pensei, eu achava que era brincadeira, mas vai correr mesmo. Faça sua propaganda agora. Que é tal grama. Ei, Ronaldo. Sabe o que é que eu arrumei pra ele? Como? A parte do jiquiri, pelo eu arrumei aqui, eu vou mostrar pra vocês que eu nunca conheci que é jiquiri. Aí galera, quanto tinha jiquiri em arco verde? Culpa e vidro, que ele levou a cimento pra arco verde, viu? Só três, aí vai pra empistear o mundo. Eu vou plantar lá no apartamento de casa. Vai fazer que nem João e o pé de feijão lá, né? Ó. Vamos joga lá. Mais três, ó. Joga de mais de três noite. Jiquiri, ó. Jiquiri. Cimento. Aí não é cimento de nós jiquiri. Que nem feijão. Ei, joga num dia, quando for no outro, quando abrir as portas, pô, não tem como sair, não. E você filma aí com a carreira do cabo desaforado aí descendo agora o bolo. Oh. Agora, o cabo com o chapéu de pegada do gato. Só não é pega o boi sozinho, só soltar. E aí, os olhos aquele rato amanhã? Não. Tá chegando aí. Tá molesto, tá querendo. Vai aparecer no teu canal aqui, ó. Vai aparecer agora aí, ó. E aí, Chiquinho? A carreira moada? Acabou de dar um tobé fainá no Rio aí, mas ela foi. Embora. Show. E aí, Major? Oi, mais tarde nós temos uma pisadinha do vaqueiro, né? Oxe, tamanho do mombo, né? Não é, não, Rony? Desse jeito. Show! Vamos pro carro. Não sei nem o que é, mas aí sai mesmo. Rapaz, já perdemos nossos vaqueiros, não apareceu nenhum nem no lado nem do outro. Liga os vaqueiros aí, rapaz, no racha. Mas os outros tá parecendo aí, primeiro, né? A roda eu quero mamãe. Como é que tá, meu irmão? Primeiro. E aí, a carreira os cabos? Bora, olha o santo. Vamos duro. Primeiro, né? E a vaca é lisa, viu? Tu viu aí? Ligeira, sobrando, viu? Tá em pé. É chão, viu? Chato é o chão. Se ela quebra o praga, que era mais aberto que eu. Oxe, gado, sábado. Oxe, sábado no calmar. Já tá. Agora é fumaça. Qual foi que foi o bordado? Foi bordado. Ele virou ali. Ei, Valer, quem diabo é César, hein? Ih, mamá, tá pensando que a vida é fácil, hein? Quem te abençoa, hein? Eita, aí. Agora eu vou dizer um negócio a você. Eu penso que o boi é brincadeira, mas... Não, não quero se apresentar não, porque o homem tá... É não, porra, por causa que da outra vez que vieram aí, disseram que o menino do boi morto tava segurando o cavalo. Hoje tá tendo a prova, né? É.
Hoje está tendo a prova que ninguém segura a cavalaria, a bicho só é andadeira mesmo. Para reandar mesmo. Tá bom. Um pouquinho é essa. Mudou o nome, foi? No. Aposta das pegas de gado. A gente vai fazer uma aposta aqui. Eu vou. Eu tô dizendo ele agora, não tem fato com ele ali não, mas ele vai patrocinar nós. Vou convidar os amigos meus, só uns veteranos, para nós vir com o apoio dele. Tá feito, Fernando? Na hora, se você não pedir, vir num pedido seu, não pedir, não, é uma ordem, né, Valdir? E o pedido desse jeito, hein? Vai dizer que não é, né? Desse jeito. Dizer, Valdir, que aqui é amigo vai de muito tempo, a gente corria de pista de gado, hoje não. Foi meu, quando eu comecei a correr vaquejada, foi meu primeiro esteira, foi ele. Nós começamos a correr. Aí depois nós se separamos por uns tempos, por outras linhas. Ele foi pra política, eu continuei do gado. Tem se encontrado algumas vezes, mas foi poucas vezes. Mas quando nós se encontramos, a gente bate um papo. E vai acontecer essa aposta aqui. Ele vai patrocinar. Vai marcar com o Paulinho. É, com tempo, calma. Parabenizar o Paulinho aí pelo gado de Paulinho, gado de primeira. O gado é um fenômeno mesmo, viu? Se tem o boi salgadinho, nós temos agora a vaca viadinha, que é um fenômeno aqui. E o pessoal que quiser assistir diz que tem cavalo bom e é bom de boi. Venha conhecer o Jicri aqui das Albertas, aqui na Fazenda Pitombeira. E não esqueça de acompanhar aí o canal de Valmei Santos, né? Nice. Que tá bombando aí. É a maior cobertura de pega de boi do sertão. É o canal de Valmei Santos. Muito obrigado, viu? Valeu. Mandar fazer cavalo pra pegar no vento, Paulo. Manda que fazer os cavalos. Beleza. Ei, Paulo. Ei, Paulo Ribeiro. Perdemos uma batalha, a guerra não. É o repórter aí por um dia, né? Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todo mundo presente. Estamos aqui na 54ª carreira da Vaca Viadinha, aqui na Fazenda Pitombeira. De antemão, quero agradecer primeiramente a Deus, a Nossa Senhora Aparecida, por mais uma carreira concluída da vaca. Quero parabenizar Paulo Ribeiro, porque a vaca dele é excelente, a vaca dele é primeira. Quem quiser correr com gado bom, vem aqui para a Fazenda Canaficha, correr viadinha. E quero agradecer, segundo, quero agradecer os vaqueiros, porque aceitaram o desafio, vieram para cá preparados para correr com a vaca. E aí, meu irmão, como foi a carreira da vaca? Quero agradecer primeiramente a Deus ter ocorrido tudo em paz com nós, com os cavalos. Parabenizar Paulo Ribeiro pela novia viadinha, que é primeira. E agradecer a meu irmão, a Erivaldo e a Bozinho, que fizeram a aposta e confiaram. E a Marquinhos, que confiaram em nosso talento. E é assim mesmo, a aposta é que nem jogo, tem que sair um ganhador. Parabéns, meu amigo. Faça de conta que vocês pegaram. Perdemos uma batalha, é verdade, Erivaldo, não a guerra. Estamos preparados para outra, só não com viadinha. Ela deixa pro próximo. E aí, Raquel Toco Arthur, quero agradecer também por confiar no convite que a gente fez. Que a gente só convidou vocês porque é da total confiança. O que foi que eu disse a vocês? Ó, menino, vocês vão correr a vaca valendo 20 mil. Não pense no dinheiro, pense no talento e na confiança que nós demos a vocês. Se a vaca for pra corda, nós abraçamos vocês uma vez. Se ela for embora, nós abraçamos duas vezes. Que nós viemos pra cá é porque gosta. Não é porque nós temos dinheiro, não. Nós temos fé em Deus e coragem de trabalhar. Incentivador do esporte. E aí, meu amigo Toco, deu menos boa tarde? Aqui é o segundo vaqueiro, o vaqueiro Diogo, filho do nosso amigo Bozinho. Ele que representa a equipe Souza União ali da cidade de Barbalha, Princesa do Cariri. Que Bozinho está na aposta juntamente com a minha pessoa, Neném Duqueira, Erivaldo do Céu e Marquinho. O qual quero parabenizar, Marquinho, parabenizar você, parabenizar Erivaldo, parabenizar Bozinho por ter nos aceitado o desafio. E nós viemos em quatro. Foi dividido 10 mil para quatro pessoas. Parabéns por vocês confiar, que quem veio aqui para apostar foi eu e Bozinho. Vocês não vieram, mas vocês confiaram na minha pessoa, na do Bozinho e nos vaqueiros que vinham. E aí, vaqueiro Diogo, o que você achou de viadinha? Qual é o recado que você deixa para os próximos? A vaca é boa, acaba pensar que é fácil, achar que é fácil, pode vir, né? Que aí ela tá aí para correr de novo. Viu? E eu continuo encerrando. Eu encerro aqui, aliás, com as palavras que eu vi no dia da aposta. Nunca mostro para Deus que tem um problema. Sim, mostro para o problema que tem um Deus maravilhoso, poderoso. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a cada um de vocês que vieram torcer. Tchau! E o Jiquiri tá ficando mais ruim ainda, que tá tendo uma forrinha, Valdeir. Essa aí é o Bozinho. E não poderia deixar de agradecer essa figura aqui, que tamanho não é documento não, viu? Pode ter certeza, tamanho não é documento não. Documento é qualidade. Aqui, eu digo uma coisa, esse rapaz aqui não é diferente dos outros não. Agora aqui pra mim eu considero que nem um irmão, que nem um pai. Só no tamanho.
É isso que eu tô dizendo, tamanho não é documento. Bozinho, parabéns por você ser esse homem destemido, parabéns por você ser esse homem de caráter, parabéns por você ser esse homem incentivador da classe, da cultura, do vaqueiro, da pega do boi do mato. Muito obrigado. Show. É isso aí, pessoal. A torcida aí da Vaqueirama que vem acompanhando aí. Olha, olha, olha a máquina aí. Aí sim. Não. É, o peso não. Vai ter a carreira dela, vem ou não vem? Vem. Na hora que tiver, nós vamos. Bater onde tiver. E o ovo que tu achou? Eu achei um ovo, olha. Nem foi o vaca que ele perdeu.